instrumento leve, bom de carregar. Não é à toa que ele correu o mundo inteiro. Não se sabe ao certo quando ele chegou aqui no Brasil, aqui no Rio, mas certamente foi antes da família real, que chegou em 1808. O cavaquinho já estava aqui, metido com o lundu, com a modinha, os primeiros gêneros da música brasileira, participando dessa música popular que nascia. E ele teve que esperar um bocadinho para surgir um tipo de música em que ele fosse totalmente indispensável. Uma música feita pelos músicos populares, adaptando as danças que vinham da Europa, principalmente a polca e a valsa, e colocando nelas um tanto dessa melancolia luso-brasileira, que é uma coisa que transborda, né, da nossa música, da nossa musicalidade. Esse trio que tocava, né, essas danças adaptadas é que deu origem ao choro. Um trio perfeito. Flauta, violão e cavaquinho. No comecinho do século XX, o cavaquinho aparecia em duas situações na música popular. Uma era a parte mais séria, mais musical. Os grupos de choro foram surgindo, grandes solistas, grandes compositores. E a outra era a parte mais divertida, né? Da bagunça, dos blocos que se organizavam para brincar o carnaval, para fazer as festas de rua, as festas de padroeira. E esses blocos, eles foram ficando importantes, se transformaram nas escolas de samba. Nessas escolas, o cavaquinho sempre teve um papel importantíssimo de liderança, foi ele sempre o diapasão da escola, quem deu o tom, quem deu a harmonia, quem conduziu o canto das pastoras. Enquanto o cavaquinho dos blocos acabou sendo o cavaquinho das escolas de samba, conjuntos de choro encontraram o seu destino nos regionais da rádio. A partir da década de 1930, cada estação de rádio no Brasil teve um conjunto regional, dois violões ou três, um cavaquinho, um pandeiro, um instrumento solista. Esse conjunto, que era baratinho, poucos músicos e muita disposição para improvisar, acabou sendo uma solução para todo mundo. Em cada um deles, um cavaquinista arranjou um emprego. E foi esse fato que fez com que o cavaquinho no Brasil ganhasse um caráter profissional, uma oportunidade de trabalho que acabou aperfeiçoando as pessoas, tantos músicos que passaram pelo regional. Mas esse assunto é meio comprido, deu uma sede, acho que eu vou parar, dar uma paradinha aqui para tomar um negócio. Vocês não estão com pressa não, né? Beleza. Meu amigo. Agora sim, dá para contar mais um pouco dessa história comprida dos regionais que foram descobrindo um jeito de acompanhar o samba novo, o samba diferente, que era o samba batucado, tinha aparecido ali no final da década de 1920 e ninguém sabia direito como é que se tocava esse samba. Esse samba, aí o batucado, é o samba que a gente escuta até hoje, é o samba que a gente consome até hoje. E o primeiro a perceber que era um grande filão, que era um negócio que estava se abrindo, foi o Benedito Lacerda, flautista, compositor, organizou um conjunto que conseguia tocar aquele samba com perfeição. No instante, ele estava acompanhando os maiores cantores da época, Carmen Miranda, estava acompanhando o Francisco Alves, o Orlando Silva, todo mundo querendo o conjunto do Benedito Lacerda, porque era o acompanhamento perfeito para o samba, tinha um balanço, né? Tinha aquele molho todo que precisava.
Então, a partir desse momento, o cavaquinho e o regional ganham um espaço definitivo no acompanhamento do samba. Até hoje, o mercado de trabalho dos cavaquinistas, principal mercado de trabalho, é o acompanhamento de samba. E eu vou tocar aqui um samba. Lembrei aqui do época de Copa do Mundo. Me lembrei de um samba de um cara chamado Dunga. Dunga não, mas não era, esse não era treinador de futebol, não. Esse era um sambista lá do tempo do Noel Rosa. Chora cavaquinho, chora, chora violão também, que o nosso amor foi embora, deixando saudade em alguém. E não tendo mais esperança, na morte vive pensando. Parece inocente criança, um pobre cavaquinho, triste chorando. Chora cavaquinho, chora, chora violão também, que o nosso amor foi embora, deixando saudade em alguém. E não tendo mais esperança, na morte vive pensando. Parece inocente criança, um pobre cavaquinho, triste chorando. Não basta ter talento para fazer sucesso tocando cavaquinho. O cara tem que ter sorte, tem que estar no lugar certo, na hora certa. E o Valdir Azevedo estava lá, na Rádio Clube, foi tocar um regional do Dilermando Reis, justamente na época que o Dilermando estava começando a aparecer como solista de violão. E deixava o conjunto lá na mão dele, ele ia se virando, acompanhando o calor, acompanhando todo mundo, e também tocando os choros que ele compunha. Alguns andares acima funcionava a gravadora Continental, onde um dia o Braguinha, né, coincidência ou não, também um nome de cavaquinho, né? O nome original do cavaquinho. O Braguinho, o compositor João de Barro, que era o diretor artístico, precisou de um solista de instrumento de corda. E foi lá na rádio convidar o Valdir para gravar o seu primeiro disco. Eles combinaram de gravar, de um lado, Carioquinha e do outro, o Brasileirinho. O conjunto era bom, estava ensaiado, tocando ali todo dia na rádio, mas ninguém mesmo podia imaginar o sucesso que ia ser. Sucesso tão grande que o pesquisador Jairo Severiano, que chegou no Rio de Janeiro, vindo do Nordeste naquela época, conta que no final de 1949, você ligava o rádio aqui no Rio e mudava de uma estação para outra e achava que o rádio estava com defeito, né? Estava tocando Brasileirinho em todas as estações. E o que aconteceu foi que, depois dessa estreia, é muito difícil alguém, né, imaginar que no ano seguinte, né, em 1950, o Valdir ia conseguir fazer algo ainda mais estrondoso, né? E foi justamente o que aconteceu. Ele gravou o Baião Delicado e essa música acabou se tornando uma espécie de identidade, de cartão de identidade do cavaquinho. Qualquer canto do mundo onde você vá e tocar esse tema, que, aliás, eu vou tocar aqui com muito carinho, com muito cuidado nesse cavaquinho que pertenceu ao Valdir e que ele usou bastante aqui, a gente pode ver a marca das palhetadas que ele deu aqui ao longo dos anos. Esse tema, acabou virando mesmo a cara do instrumento, né? A marca do cavaquinho. A música foi gravada pela orquestra do Stan Kenton, uma orquestra meio cult lá dos Estados Unidos, e também por uma outra comercial que vendeu pra caramba, que é a do Pet Fate, virou tema de filme do Visconti, e em 1955 a Carmen Miranda cantou o Delicado, o último programa de televisão que ela fez. Mas nada disso, nada pode simbolizar esse sucesso
de uma forma mais plena, de uma forma mais espetacular do que uma história que muita gente acha que não foi verdade, mas a gente está aqui mostrando que ela de fato aconteceu, uma história que um dia o Valdir, participando de uma das caravanas da música brasileira, Caravanas Humberto Teixeira, que o governo brasileiro promovia, e tocando no Oriente Médio, no Egito, encontrou numa feira, no meio do deserto, encontrou essa caixinha de música que vocês vão ouvir aqui, uma caixinha que simboliza todo esse... essa trajetória incrível do Valdir. Valmar, qual foi assim, a primeira impressão que você teve, o dia que você viu o Valdir Azevedo tocar ao vivo? Porque eu quero saber disso de você, porque a minha foi um... eu fiquei em estado de choque. Voltei no teatro dois dias depois com um binóculo, fiquei na quinta fila do teatro de binóculo vendo o Valdir tocar vidrado com aquilo, né? E ao mesmo tempo vendo que não poderia haver... eu não poderia tocar daquele jeito que ele tocava, tinha que... Olha, tocar de outro jeito. Eu acho que a sensação que eu tive é de ver assim um mito na minha frente, porque... eu, de fã, tive o privilégio de poder me tornar amigo do Valdir Azevedo. Quando eu tinha 12 anos, mais ou menos, um amigo comum, né, conseguiu fazer um contato com o Valdir Azevedo e o Valdir autorizou eu ir à casa dele para conhecê-lo. Fui muito bem recebido, o Valdir me incentivou muito, me deu muitas dicas no cavaquinho e a sensação ali... eu fiquei meio paralisado vendo o Valdir na minha frente, que eu, de fã de ouvir Valdir no rádio, ouvir em disco e tudo, eu nem acreditei que tinha aquele monstro sagrado ali na minha frente, aquele meu ídolo do cavaquinho. Um volume de som. Ah, o que me impressionou é o seguinte, eu começando no cavaquinho e tal, e o Valdir, quando pegou o cavaquinho dele e fez alguma coisa para eu ver, eu fiquei impressionado com a precisão e a beleza do som que Valdir tirava no cavaquinho. Eu em toda a minha vida, nunca vi um som tão bonito de cavaquinho igual o Valdir. E eu achava com muita precisão em todas as cordas, sabe? As cordas graves, cordas agudas. Ele tinha a mesma precisão de palhetada. Era um monstro sagrado para mim. Ele ainda teve, além de conseguir tocar desse jeito, ele ainda foi o primeiro a fazer isso, né? Foi. O que é uma coisa que ainda é mais incrível ainda, que ele nem se baseou num outro resultado. Eu acho que o grande mérito do Valdir, além de ser um grande instrumentista, é que ele foi um compositor que compôs as melodias próprias para a afinação do cavaquinho. Antes, nós tivemos grandes cavaquinistas também, mas o Valdir compôs, ele fez uma discografia toda baseada em melodias próprias para a afinação do cavaquinho. Então as músicas na mão do Valdir soavam muito bonita. Por quê? Porque não precisavam de adaptações. Por exemplo, você pegando uma obra do Ernesto Nazaré, grande pianista brasileiro, para você fazer uma transcrição para o cavaquinho, você primeiro que vai ter que suar. E você vai pegar notas, às vezes, suando naturalmente, e de repente você vai ter que recorrer aqui à parte grave, então fica meio complicado. E para ouvir também, às vezes, complica um pouquinho. Já o Valdir teve essa nuance de compor músicas próprias para o cavaquinho. E eu guardei uma lição do Valdir para o resto da vida. Ele disse para mim assim: você pode tocar parabéns para você, mas você tem que tocar as notas com sentimento, com sensibilidade, com clareza, ela tem que ficar bonito. Ele falou, não adianta você mostrar só técnica, agilidade. Ele disse, não, você tem que somar técnica com expressão musical, com beleza. Valdir homenageou a Dona Olinda, né? Homenageou. Com aquela valsa. Ele fez uma valsa que ele brincava, ele dizia que era uma valsa concerto, para brincar. Ele dizia que tinha três movimentos, Você, Carinho e Amor, em homenagem à Dona Olinda, esposa dele. Mais lenha.
Todo mundo que acompanhou o Cavaquinho, né, seguiu no começo, pelo menos, até um determinado momento, seguiu aquela escola do acompanhamento do canhoto. Sim. Você toca um Odeon aí, um negócio assim, como é que o canhoto tocaria? O canhoto, ele teve o grande regional que fez a maioria das gravações de tudo quanto é artista. Era o regional do Benedito que ficou isso, com ele. Isso, ficou com ele. E o canhoto tinha uma forma de centrar que encorpava com o trabalho dos violões. Ele tinha a preocupação de tocar junto, tocar com os violões. Então ele tocava mais ou menos assim, seria mais ou menos assim. Seria mais ou menos assim o canhoto. Mas aí, num determinado momento, o samba deixou de ser tocado não, desse jeito. Não, mas aí tem o divisor de águas nessa história. Todas as gravações, tanto de samba como choro, eram feitas com canhoto de centro de cavaquinho, acompanhando ao cavaquinho. Em 1968, mais ou menos, o Martinho da Vila surgiu com o samba, aquele particular, ela é particular. Pequeno burguês. Pequeno burguês. Nessa gravação do Martinho da Vila, veio o Mané do Cavaco, o grande Mané do Cavaco, trazendo uma outra forma de paletada. Então, como aquela música do Martinho fez sucesso e aquela paletada de samba que o Mané trouxe, aquela paletada se tornou assim como um padrão para quem quisesse tocar samba. Então eu costumo brincar, né? Na história tem antes de Cristo e depois de Cristo. Eu costumo dizer que no acompanhamento de cavaquinho tem AM, quer dizer, antes de Mané e depois de Mané. Então o Mané tocava mais ou menos assim. Uma outra coisa totalmente diferente. Diferente daquela outra. Canhoto. Mané. Então, eu costumo dizer, até hoje, essa influência, eu estou falando no samba, do Mané está aí. Você ouve qualquer cavaquinista, tem aquela pitada do Mané do Cavaco. Nossa missão aqui, a equipe toda, está procurando o cavaquinho. A gente está saindo por aqui, pelo centro do Rio, por aqui em volta, lá em Parada Modelo, em Cabo Frio. Mas tem lugares também que já existe há muito tempo onde a gente encontra cavaquinho. Olha, também. Tem um lugar aqui no centro do Rio que ele é um ponto de referência. Todos os cavaquinistas se encontram lá, que é o Bandolim de Ouro aqui na Marechal Floriano, uma loja de instrumentos musicais. Aliás, onde foi feito. O Valdir Azevedo fazia os cavaquinhos dele e esse também foi feito lá. Tem um amigo nosso lá, o Hélio de Souza. Ele recebe muito bem os músicos, os cavaquinistas. Pois é, acho gente que eu amiga. Vou, acho que eu vou lá procurar o cavaquinho. Tudo bom? Beleza. E aí, tudo bom? Beleza? Tem alguém sentado aqui? Olha lá. Gente, muito obrigado. Às 9 da manhã. Sensacional.
foi um grande prazer. Tem que arrumar um tempo de vir aqui mais vezes tocar aqui com você. Diz que essa história lá em Braga começa com os vascaínos. Aqui a gente só sabe o que é vascaíno. Vascaíno eu vou ter que descobrir, mas tem tanto livro aqui que eu acho que vai dar pé. Vou descobrir o que é isso. Ah, obrigado, hein? Olha lá. Braga na tradição musical. A Rusga de São Vicente. Certamente eu vou encontrar alguma coisa aqui. Vou dar uma olhada. Olha lá. O cavaquinho. A gente foi em Braga, tem que ver isso. Aqui tem cavaquinho, sim. Muita gente no Brasil não acredita, até duvida, que o cavaquinho é bracarense. Nasceu aqui em Braga, no coração do Minho. E a gente vai conhecer um bocadinho aqui desse berço, sentir como é que é voltar com esse instrumento, que por isso mesmo se chamou Braguinha primeiro, né? A pequena viola de Braga, voltando ao seu habitat primeiro aqui. Vamos olhar essa cidade linda. Foi por aqui que tudo começou. Essa história que já tem muito, muito tempo. Cavaquinho é um instrumento bem velho. Só não é mais velho mesmo do que a sede Braga. Vamos lá. Puxa, que som. Agora o cavaquinho já foi abençoado e é um instrumento bracarense de verdade. Cara, ele por trás está bom, não se lhe mexe. Sim. Aqui é que é psicoá-lo. É. Um cavalete novo. Eu tenho aqui ainda os bigodes. Tem? Tem. Se tiver melhor. Ah. Se tiver melhor, isto é tudo original. Isto é um cavaquinho já muito antigo. Pois é. E se o neto conseguir aprender, você depois guarda este e dá-lo um novo. Pois é, isso. Ó, Domingos, a ideia é exatamente essa. Vamos aqui com Domingos Machado. Uma vida inteira dedicada aos instrumentos populares aqui no norte de Portugal. E isso é de família, seu Domingo? Quantos anos já tem isso na família? Ora, bom, isto é uma arte mesmo de família. Isto já é considerado uma pequena dinastia. Meu pai deixou-me a mim como sucessor e outro meu irmão que infelizmente já faleceu. Hoje tem dois netos. Um deles é considerado um dos maiores industriais a nível da Europa. Já faz 2000 violas por mês, mas é tudo mecanizado a 100%. Eu continuo com o artesanato nos mesmos moldes com que meu pai me ensinou. Me diga uma coisa, você acha mais difícil fazer viola, fazer violão ou fazer cavaquinho? Olha, nós, a viola, o cavaquinho só tem um sistema de construção. No geral, todos nós fazemos iguais, todos os construtores. A viola tem duas modalidades de ser construída. Uma é exatamente o cavaquinho,
E a outra, faz-se primeiro o bojo da viola e depois encaixa-se no braço. Portanto, essas duas modalidades. Mas a corção é, precisamente, quem aprender a fazer o cavaquinho aprende a fazer a guitarra clássica, a viola. É? É, e exato. Não, e depois que fechar, não pode mais meter a mão dentro do instrumento. Colou, está colado. Ora bom, se for na viola, que tem uma boca grande, a nossa mão ainda cabe. Às vezes descola-se uma barra harmónica e nós, através da boca, colamos-a. No cavaquinho já não, porque a boca é pequena e a mão não cabe. Sim. E essas madeiras aqui do cavaquinho, hoje em dia, quais são as madeiras que você usa? Ora bem, o cavaquinho bom só tem a mão de obra nacional e o interior, que pode ser feito em choupo ou casquinha. Se for choupo, é a nossa madeira. Se for casquinha, está a ver que já nem isso é nosso. Porque a parte de trás, para ser bom, é o pau santo do Brasil, que é uma das melhores madeiras para a acústica. O braço, no geral, é em mogno, também vindo do Brasil. A escala é em ébano, vinda da Índia. E os meios tambos. E o tambo em pinho flandre. Sim, e usando mecânica. E usando mecânica, que é o carrilão ou o leque da guitarra portuguesa. Sim. Que é muito típico daqui. Mas é melhor o carrilão. Mas há os intermédios, não é? Sim, que sim, está sim. Também com outras madeiras. Assim, depende, é. o garoto, o menino novo quer começar a aprender a tocar. Sim, às vezes não é o garoto, sabe? Às vezes eu vendo aqui muitos cavaquinhos, principalmente os cavaquinhos. As pessoas que se reformam. E, no geral, para se não meter em casa, vão para escolas de cavaquinho. Há muitos grupos de cavaquinhos hoje em Portugal. Antigamente, o cavaquinho era só conhecido aqui na região de Braga e no folclore. Hoje, há muitos grupos de cavaquinhos a nível nacional. Está a ver? De toda a idade, as pessoas aprendem. Mas, se quiser, eu faço uma demonstração de uma das faces principais, como se constrói tradicionalmente o cavaquinho. Isto chama-se uma tábua de labrar. Já de prender a madeira para a gente desbastar. Agora vou mudar de tábua. Vou pegar numa tábua de juntar. Assim que vai dobrando a ilharga. É. Essa madeira da ilharga é? É nogueira. Essa é nogueira, né? É nogueira. E se for outro tipo de madeira, também a ilharga também tem que ser feita do mesmo jeito? É do mesmo jeito. Só o pau salto é mais ruim de bregar, mais difícil. Sim. Agora vamos atar uma ilharga na outra. E vai estar aqui uns minutos, que é para ela acabar de formar uma pela outra. Sim, que é para ficar sim. Igual a 100%. Agora colamos as ilhargas. Agora vamos colar os tantilhões, que é o reforço interior do cavaquinho. Mas, seu Domingos, agora temos que tocar um pouco, né? Senão, vamos lá. Só ficar vendo madeira, cola e ferramenta não adianta. E é mais agradável, mais agradável ouvi-los tocar. Exatamente, né? Seu Domingos, quantas afinações se usam aqui do cavaquinho? Ora bem, o cavaquinho é o instrumento mais pequeno que vocês veem no museu, mas que mais afinações tem. Usam-se 9 afinações diferentes umas das outras. Esta é uma afinação que é sol, sol, dó sustenido, mi. Que se usa muito também no rancho folclórico. Isto chama-se aqui de tocar varejado.
Mas é uma afinação que também dá para fazer umas variações estilo fado. Vamos mudar de afinação. Coimbra. Isto, o instrumento não foi feito para tocar isto. Isto é mais para o folclore, malhões e viras. Sim. Mas como tem várias afinações, faz-se assim muitas brincadeiras com o cavaquinho. Tão famoso quanto os instrumentos é o vinho, né? Também fazemos o vinho. Como havia pouco trabalho, o artesão estava sempre também ligado a um pouco da agricultura. E depois também dá para quebrar um bocado o stress do trabalho da oficina. Posso imaginar. Teve uma época, quando a Bossa Nova fez sucesso, que cavaquinho regional, essas coisas, pô, ficou completamente por baixo. Achavam que aquilo era o atraso musical. O pessoal ficou numa situação difícil. Mas o cara, quando é bom, o cara, quando toca bem, quando ele tem ideia, ele dá um jeito, né? Quando a gente chegar lá em Parada Modelo, eu vou pedir para o Zé Menezes contar a história dos velhinhos transviados. É um conjunto que ele inventou, nem que se fantasiava, botava peruca, negócio engraçado pra caramba. E com isso eles foram se virando ali até chegar uma outra maré um pouquinho adiante, que voltou a ter trabalho, né? É uma história de superação bem bacana, de como o cara, quando é bom músico, quando é esperto, né? Ele dá um jeito. Ih, eu esqueci o endereço do Zé Menezes. Mas não vou voltar, não, pô. Estamos no meio do caminho aqui já. Me viro lá, chega lá, eu pergunto. Pô, disseram que chegando aqui em Parada Modelo, perguntava a qualquer um, todo mundo sabia onde é a casa do maestro Zé Menezes. Oi, por favor. Sabe onde é que é a casa do maestro Menezes? Sabe? Como é que é? Sabe nada. E aí, maestro? Ué, meu filho, tudo bem? Tudo bom? Tudo legal. Tudo bacana? Legal. Primeiro vou ver aqui. Zé Menezes, beleza. É uma vida inteira, né? Começou lá com 6 anos de idade, já são 82 anos, e começou no cavaquinho, né? É, meu instrumento básico mesmo foi exatamente o cavaquinho. Primeiro, eu tinha um primo que tocava cavaquinho, e eu achava muito interessante, muito bonitinho, tocar aquela musiquinha, coisa, e ele começou a me ensinar um dó maior, um sol maior, como todo mundo começa, né? Mas meu cavaquinho era muito precário, muito, muito ruim, e eles queriam me levar para tocar para aquela figura lendária, o padre Cícero, irmão. Sim. Batista do Juazeiro, né? Eles queriam mostrar ao padre Cícero que o garoto tocava bem o cavaquinho e tal. Então, o que aconteceu? Eles se cotizaram lá no comércio, se cotizaram e compraram um cavaquinho por 25 mil réis, era 1.000 réis naquele tempo, né? E me levaram para tocar para o meu padre Cícero, irmão Batista do Juazeiro. E eu, naquela altura do acontecimento, com 8 anos de idade, eu fiz um chorinho que, na realidade, depois, né, com o tempo, eu intitulei meus 8 anos, exatamente, que foi a minha primeira composição. É. Que eu toquei, exatamente, para o padre Cícero Batista Juazeiro.
É. E como é que era esse choro aí? Mais ou menos assim. Aconteceu até uma passagem muito engraçada, que eu, teatro super lotado, aquele teatro bonito, né? Eu trouxe aquele pulpo de concerto, né? Sim. Então lá para as tantas, o apresentador diz assim, quero apresentar a vocês agora o grande violonista brasileiro. E eu estou saindo com um cavaquinho, quer dizer, então o cara que tinha me apresentado como grande violonista brasileiro, ele me viu com um cavaquinho na mão, com coisa pequenininha, com um cavaquinho de sarra. Sim, desculpe, meio quilo de grande talento. Foi exatamente quando foi executado, eu executava exatamente essa valsa, Primeiro Amor, que você sabe que é uma música super difícil para cavaquinho. Dado que foi feito para flauta, né? Feito para... Toca aí. De brincadeira? Vamos tocar. De brincadeira? Só de brincadeira. Só de brincadeira. Teve uma época que o choro ficou meio por baixo, né? É. Ali pelos anos 60, 70 e tal, muita gente se queixava. Mas você deu um outro jeito, né, Zé? Você fez um conjunto que arrumou um trabalho ali na hora do sufoco, os velhinhos transviados. Como é que era essa história de velhinhos transviados? Foi na época que eu fui para a Europa, que vi lá, na realidade... Velhos cheios de grana naquelas boates, atrás das garotas, e as garotas atrás do dia do coroa, né? Do velho, né? Então, o que ocorre, né? Eu digo, poxa, e estava exatamente naquela época que estavam surgindo os jovens transviados. Eu digo, poxa, quando eu chegar no Brasil, vou fazer uma banda assim, mais ou menos, dentro do espírito de velhos transeados. Porque se tem jovem, vai ter que ter velho também transeado. E eu vi os autênticos velhos transeados lá na França mesmo. Os velhos muito bem vestidos, muito bem arrumados, muito cheios de dinheiro. E, quer dizer, então a ideia era essa, quer dizer. Então eu cheguei, juntei a ideia dos certos velhinhos com a ideia dos transeados. E então eu fazia o meu jeito, o meu arranjo, satirizado, engraçado e bom de se ouvir, gostoso de se ouvir, esse, né? Esse trabalho foi um sucesso comercial muito grande. 15 LPs foram gravados. Eu tenho aí, quase todos aí. É. 15 LPs, quer dizer, né, Zé? O músico, quando o negócio do trabalho, quando a maré do trabalho está esquisita, o cara tem que ter ideia, né, Zé? Pois é. Agora a gente vai fazer o seguinte, agora que você está com um bandolim de 10 cordas, a gente vai mandar o resto do conjunto embora e vamos tocar só nós dois. Não tem jeito, a gente divide o cachê e fica tudo certo. Pois é, vai ser bom, vai aumentar muito, né? Isso aí. Como diria o Radamés, o dobro de nada é nada. Mas você vamos tocar o brasileirinho? Vamos lá, vamos ver se sai lá. Você inventa um negócio aí, vamos lá.
Me conta aí, você tinha 12 anos quando estourou o sucesso do Brasileirinho. Por aí. Por aí? É. 1949, você tinha 12 anos. É. O que aconteceu lá no, na tua rua, lá na Penha? É, Brasileirinho foi uma música que ajudou a desenvolver a minha técnica. Que eu ficava com um cavaquinho e ficava tocando... E disputando com o pandeirista a velocidade, né? Era uma coisa incrível. O que você acha que esse jeito do bandolim brasileiro tem de Portugal? Do jeito da guitarra portuguesa? Não, eu acho que, como tudo aqui no Brasil vem da Europa, veio da Europa, África, veio de fora, o bandolim brasileiro tem muito a ver com a música portuguesa e o instrumento, a guitarra portuguesa. O próprio Jacó do Bandolim, ele conviveu com guitarristas portugueses. Então, aquela forma de tocar romântica, aquele sentimento, foi muito do, nasceu muito do bandolim português. Isso tudo é muito do português, é muito tocado na dedilhada português, da guitarra portuguesa. E nós assimilamos isso dentro do choro. E até o formato do instrumento, se tiver isso aqui, é um formato de uma guitarra portuguesa. Toca Santos aquela Coelho, valsa do Santos, Santos Coelho. Coelho fez uma valsa linda, que eu adoro tocar. Até o Henrique fez um arranjo bonito, uma vez ele vai... Chegou o grande dia. Hoje o Cavaquinho vai prestar o seu exame de doutoramento aqui na Secular, Universidade de Coimbra. Eu já estou ouvindo aí o som, ó. É o professor Paulo Soares. Vamos lá prestar esse exame. Grande mestre. Oh, caro companheiro. Tudo hoje bom? Vamos fazer um encontro aqui dos cavaquinhos. Não, eu acho que vamos é doutorar esse cavaquinho aí. É. Porque... Quanto mais não seja, honoris causa. Porque o... Olha só, não é tão diferente assim, né? Bom, ele cresceu no Brasil. Né? Cresceu um pouco, né? É, cresceu e engordou, né? É, isso é normal, come-se bem lá, né? Come-se bem aqui também. É verdade. É, mas ele ficou magrinho. Não, até... Eu acho que, principalmente, o cavaquinho adquiriu outra função na música brasileira que nunca chegou a ter na música portuguesa. O cavaquinho aqui foi um instrumento que ficou apenas na música folclórica. Há algumas experiências de poucos músicos muito dotados, muito competentes, que vão explorando o cavaquinho de outras formas. Mas, de uma forma geral, é um instrumento folclórico. A técnica que você usa é como a de guitarra? Não, é uma técnica de rasgueado. Rasgueado? Só que aproveitamos mais um dedo para dobrar o rasgueado. Mas tem rasgueado e tem ponteado também. Tem um ponteado também. Ah, então, vamos mostrar aí os dois tipos e eu vou aqui te acompanhando. Porque, afinal de contas, o cavaquinho no Brasil acompanha tudo, né? Thank you.
Mas você escreveu Método de Guitarra Portuguesa, já 2 volumes. Eu também escrevi Método de Cavaquinho. A gente fica empurrando esses instrumentos para frente, né? Eu acho que, no fundo, chegou a hora de fazer a ponte entre o conhecimento dos nossos antepassados, aquilo que nos chegou e que caracteriza os instrumentos, e pô-lo à disposição de uma forma mais organizada e eficiente das gerações atuais e vindouras. Então, é um trabalho válido. Pois é. Mas o pessoal diz que o fado, né, veio do lundu. Existe essa teoria. Existem outros também, né? É verdade. Muita discussão sobre esse assunto. Mas eu fiquei imaginando aqui como é que seria tocar um lundu lá, uma polca lundu, lá do comecinho do choro, lá ainda do século XIX, com acompanhamento de guitarra portuguesa. Como é que deveria ser feito lá também, naquela época, né? Que devia ter lá, né? É possível. É possível. Vamos experimentar esse Língua de Preto, a música que imita o jeito do preto velho falar, falando grosso, falando fino, misturado, né? Qualquer coisa assim. É, qualquer coisa desse jeito. Será que o fado nasceu disso, hein? Duvido. Namoraria, né? Isso aqui era um bairro de fado, de fadistas. Agora tem roda de choro. A gente vai lá ver como é que é, meter a colher nessa roda também. Hoje temos um convidado muito especial, convosco e com a Roda de Choro de Lisboa, Henrique Cáceres. Ângelo, me diz uma coisa, onde é que você arranjou tanto cavaquinista aqui em Cabo Frio? Como é que você conseguiu procurar isso tudo? 15 anos procurando já? 15 anos procurando essa moçada, integrar eles ao choro, né? Sobretudo esse instrumento tão nobre, né? Trazido pelos portugueses, que dentro do Brasil assim, atuou muito no processo da formação, da música brasileira, né? Da nossa identidade. Sim. Então, assim, hoje, o cavaquinho, apesar de sofrer algumas... Cavaquinho aqui tá atraindo mosquito pra caramba, eu nunca vi. Será que é? O que é que tá acontecendo com a gente, hein? Energia. Energia da terra. É, a energia do cavaquinho tá atraindo os mosquitos. Então, assim, aí a gente distribuiu o cavaquinho, né? Eu sempre fui... Eu toco cavaquinho desde jovem, desde criança, né? E, assim, resolvi, em um momento da minha vida, diluir meu cavaquinho para, né, ficar mais presente na cultura aqui de Cabo Frio. E o que vocês acham pior de tocar, de aprender cavaquinho?
O que é mais difícil? Começar, fazer calo no dedo? Acho que é começar. Pra quem começa, tem calo no dedo. Só o início. O início é duro, né? É. Depois piora, né? Pois é. E várias pessoas que passaram por aqui, que estão passando, você estava me contando que já são profissionais aqui. Já. É, hoje a gente tem na cidade um resultado, são 50 jovens dessa faixa etária aí que já atuam até no mercado profissional, né? Já tem alguns casados, né? Jovens que saíram, começaram criança, hoje casados com filhos e sustentam também parte da família com cavaquinho. Com um cavaquinho? Isso. É, isso é um feito, eu sei, eu posso dizer isso. Com certeza, é difícil cadeira, sustentar. Né? A gente fica olhando ali você na frente do deles, você está sempre acalmando eles. É verdade. Em vez de você fala, vai, é o contrário, porque o pessoal já tem energia demais, é isso? É verdade. Então, segura aqui, né? Mas é isso mesmo, esse tesão, essa vontade de tocar, isso aí, o cara que toca cavaquinho tem que ter. Com certeza. Porque senão não consegue enfrentar a dureza, né? Que não é que nem guitarra, que o cara passa o dedo e sai o som. Isso. Né? Aquela coisa molinha, né? Agora tem que... Tem energia mesmo. Energia é pegar o touro à unha. Exatamente. Não é mole, não. Maravilha. Gente, parabéns. Parabéns pelos cavacos aí, parabéns pelo trabalho, maestro. Sensacional. Tomara que a gente venha a Cabo Frio agora com menos mosquito da próxima vez. É. Porque, pô... E olha que a gente tomou banho, né? Pois é. Coisa estranha. Me lembro de uma roda de choro, daquela lá da casa do Alfredo, e que eu levei e dei uma carona pro... Aqui perto? É, aqui pertinho, é Santa Teresa. Eu levei o César Faria de carona, chegou lá, tinha aquela escada, ele... Pô, será que eu ainda subo essa escada? Aí subiu, né? Eu lembro dele chegando esbaforido. Chegou esbaforido lá. Aí sentou, pegou o violão, afinou e acompanhou todo mundo até o último momento da roda de choro, assim, ele com 80 e tantos anos e acompanhando coisa que ele sabia, coisa que não sabia, com a mesma alegria, com a mesma generosidade, quem era bom, quem era médio, quem era mais perna de pau. Na mesma grandeza. Com a mesma coisa e tal. E a gente morava na Rua Real Grandeza. Então, quando chegou no dia seguinte, eu fui pegar o cavaquinho e fiquei pensando naquilo. Pô, que sujeito espetacular, né? Ser um cara com essa generosidade toda e tal. Então, aí, pô, comecei a pensar em fazer uma música em homenagem a ele. E saiu essa valsa que eu gosto pra caramba. E que eu mostrei pra ele e ele gostou muito. Ele tocou essa valsa umas 3 vezes comigo. Gostou muito. Foi bom a gente ter feito isso com um cara aqui, né? É isso aí. Salve César.